Muito bom dia para você, Ariane Cândido. Bom dia, Oloares. Bom dia para você de casa que está assistindo o Balanço Geral. Isso aconteceu, Oloares, ontem à noite, né? Mais ou menos ali por volta de 9, 9:30, enquanto tinha um intervalo entre as aulas do período noturno. Essas duas alunas estudam no terceiro ano, ou seja, eram para ser colegas, né? Elas convivem ali nessas aulas. E aí, segundo o que a suspeita disse... Essa mulher de 19 anos, ela disse que tinha sofrido bullying, que no começo da semana essa vítima de 17 anos teria feito uma curtição em relação a um bronzeado que ela estava. E aí, por conta disso, surgiu ali um ódio nela e uma vontade de vingança, e ela começou a planejar o que faria com essa vítima, né? Tanto é que fez mesmo, porque atirou fogo nessa colega, que teve aí 35% do corpo queimado. Essa é a atualização que nós temos. Ela foi levada ao UGOL, né? E a polícia, quando teve aqui ontem para atender essa ocorrência, encontrou dentro da mochila da suspeita, da mulher, né, que atirou fogo na colega, mais dois canivetes. E ela disse sim que tinha a intenção de matar essa colega, de esfaquear essa colega, né? Olha o extremo da crueldade, né, que nós estamos noticiando agora. Vamos conversar ao vivo aqui com a Jaqueline Rocha. Ela é da Gerência de Segurança e Saúde do Servidor e do Estudante da SEDUC. Está acompanhando o caso muito de perto, né, Jaqueline? E quais são as atualizações? Sim, nós estamos acompanhando o caso desde o momento que nós fomos informados. Nós ficamos durante a madrugada no hospital, oferecendo apoio psicológico, o serviço social. Nós acompanhamos a família todo o tempo, estivemos em contato com a equipe médica, assistente social do hospital. Então, desde o momento que a gente foi notificada a respeito dessa fatalidade, a gente está acompanhando de perto como gerência de saúde. E o que vocês sabem, né, de detalhes desse caso? Com relação às questões de segurança, especificamente do ato, isso diz respeito diretamente à Secretaria de Segurança Pública. Nós, como gerência, nós estamos assistindo a família e estaremos assistindo não só a família da vítima, como também da aluna agressora. A gente, é muito complexo a gente julgar comportamentos baseados em fatalidades, né? Então a gente precisa de estudar todo um contexto para a gente entender algumas coisas. E a nossa parte como gerência é assistir exatamente isso daí. Tá? E aí, no caso da vítima, como que ela está? O que, que vocês souberam? Porque até então, né, todo mundo noticiou, até chegou isso à imprensa, né, que tinha sido 70% do corpo queimado, então não está tão grave assim. Não. A situação da vítima com relação a essa questão da queimadura, a cirurgia foi uma cirurgia de sucesso, ela foi atendida pelo hospital, está sendo assistida pelo hospital. Ela não está com 70% do corpo queimado, é 35% do corpo queimado. Nós recebemos essa atualização agora. Então, assim, ela está com as funções vitais normais, é um quadro considerado um quadro delicado, porém ela está sendo assistida e de forma, assim, muito especial e cuidadosa. E quem é essa agressora? Ela fez isso, né? A gente tem as informações aí porque estava sofrendo bullying, enfim, mas você disse que até que está acompanhando também a família dela, acompanhando ela. O que dizer dessa aluna? Ela é uma aluna como a outra aluna. Com certeza, com medos, limitações, assim como a outra aluna. Ela é um ser humano como a outra aluna, né? E as duas são consideradas excelentes alunas, com notas boas, presentes, frequentes na escola, né? Então, são boas alunas. Então, é o que eu disse anteriormente. As fatalidades e esses comportamentos, a gente não consegue prever e nem evitar fatalidades. Justamente por isso que chama fatalidade, né? Mas isso não significa que a gente não esteja nos contextualizando de tudo isso que está acontecendo. Ela demonstrou algum arrependimento? Eu não tive contato com essa aluna ainda, e ainda com o pai dela, não. Mas aqui na escola, em contato com a gestão da escola, eles tiveram esse contato, cuidou dessa aluna, e assim, é uma aluna como a outra aluna que está sendo assistida. Entendi, é porque a gente teve a informação por parte até da polícia, né, porque ela foi interrogada, de que ela não demonstrou nenhum arrependimento, até confessou que
estava ali com algumas armas na mochila para fazer um atentado contra essa aluna também. E eu imagino que há uma preocupação por parte da SEDUC em relação aos outros, porque, né, acho que agora vocês devem estar acompanhando de perto aqui os outros alunos também, como que fica isso, né? Vocês estarão conversando? Com relação a essa questão da manifestar o esboço do sentimento da aluna, a polícia teve esse contato muito mais próximo, né, à segurança pública. Agora, com relação aos nossos alunos, outros da escola, hoje, bem cedinho, a nossa equipe, junto com psicólogo, assistente social, enfermeira, a gente está acompanhando aqui na escola. A gente fez um acolhimento, nós trouxemos um musicista também, e a gente está cuidando desses nossos alunos, acolhendo, falando muito dessas questões emocionais, cuidando, na verdade, né? Amparando nas necessidades deles. E nós faremos isso também nos outros turnos, inclusive no turno que aconteceu. Agradeço muito sua participação. Obrigada. Porque é isso, né, Oluares? Realmente é algo que precisa ser muito cuidado de perto, porque não dá para falar que uma mulher, né, uma menina de 19 anos, uma jovem, na verdade, de 19 anos, está com tudo ok na vida dela, tendo uma atitude como essa que ela teve, né? Então, está tudo errado ali nesse contexto todo. Realmente precisa desse acompanhamento mais de perto. Eu volto com você. Obrigado, Ariane.